Seu negócio é uma comunidade. Compartilha ideias, histórias e informações todos os dias. Aqui está uma maneira melhor de fazer isso. Apresentamos o Microsoft Stream, a forma mais inteligente de carregar, organizar e compartilhar conteúdo de vídeo em toda a empresa. Stream adiciona inteligência à maneira como você se envolve com o conteúdo. O discurso dentro do vídeo é transcrito automaticamente, o que não apenas melhora a acessibilidade, mas também permite uma pesquisa profunda em um vídeo. A detecção facial ajuda você a visualizar onde cada pessoa está e permite saltar para o momento exato que é importante para você. O Stream foi criado para colaboração, facilitando a exibição de vídeos nos apps que você usa todos os dias, como o Microsoft Teams, o SharePoint, o Yammer e muito mais. Agora, qualquer pessoa na sua empresa pode adicionar facilmente um vídeo ao site do Microsoft Stream. Basta adicionar uma descrição, um hashtag ou mais, escolher quem pode ver e publicar. Os vídeos em destaque são exibidos em sua página inicial personalizada junto com os canais criados ou sugeridos por você, um RH, um treinamento. Também é fácil dar um like nos vídeos e compartilhar com outras pessoas. O Stream está disponível como parte do Office 365 ou de uma solução autônoma e corporativa. Experimente gratuitamente. Tudo que você precisa é de um e-mail corporativo ou escolar no Microsoft Stream.